Pregabalina, para que serve? Como age no corpo? A pregabalina é uma medicação fundamental para um determinado grupo de pessoas e que ajuda muito na melhora da qualidade de vida. Por isso, é importante que você saiba como essa medicação age no corpo, para que ela serve. E é para isso que eu estou aqui, para te explicar nesse vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Dr. Francisco Zacarias, eu sou médico, eu já emagreci 18 quilos e hoje eu ajudo as pessoas a também emagrecer com saúde. Olha pessoal, a pré-gabalina age inibindo os canais de cálcio no sistema nervoso central. Isso é um mecanismo muito complexo de eu explicar. Eu vou tentar falar assim de um jeitinho bem simples. Você tem que entender o seguinte: o nosso sistema nervoso funciona através de impulsos elétricos. Impulsos elétricos a gente lembra de eletricidade. Mas o que é que acontece? O nosso sistema não é metálico, a gente não é feito de metal. Nós somos feitos de um sistema biológico, um sistema vivo. Mas os impulsos elétricos passam pelo nosso sistema vivo de uma forma organizada. Isso acontece no sistema nervoso central e acontece também nos nervos né, que controlam os nossos músculos, por exemplo, e também no nosso coração. Existem células especializadas que são capazes de funcionar como fios que transferem a energia de um lugar para o outro. E essa transferência é através de um processo chamado despolarização e repolarização, que é um processo químico que acontece através de elementos químicos que saem de um lugar para outro e fazem com que a energia seja propagada. Tentando explicar de uma forma bem simples, eu acho que eu demorei uns dois anos para entender isso, porque realmente é muito complexo quando a gente estuda esse tipo de situação que acontece no nosso sistema. No nosso corpo, de um modo geral, como eu expliquei, mas para vocês entenderem é assim: existem substâncias no nosso corpo, como por exemplo sódio, potássio e o cálcio, e eles passam de um lugar para o outro, saem de fora da célula para dentro da célula e eles levam a energia que eles têm. E dessa forma, eles promovem a transferência da energia de um lugar para outro. Falando de uma forma assim, bem simples. E aí a pregabalina age inibindo os canais de cálcio. Os canais são os buraquinhos que existem lá nos neurônios, no sistema nervoso central, lá no cérebro, e nos outros órgãos que ficam na cabeça. E aí, quando o cálcio vai passar de fora para dentro, de dentro para fora, que são os canais de cálcio, aí a pregabalina vai lá e entope esse canalzinho. Diz, não, aqui não vai passar cálcio, não. E dessa forma ela promove uma lentificação, vamos dizer assim, do sistema nervoso central, e um modo geral. Ela meio que reduz a voltagem, vamos dizer assim. Sabe aquela pessoa que diz, oh, eu estou no 220, agora eu reduzi, estou no 110. O, a pregabalina tem essa função. Por isso, ela é considerada uma medicação antiepiléptica. A epilepsia é uma doença que provoca crises convulsivas e ocorre, quando existe uma desorganização dos impulsos elétricos no nosso cérebro, e aí a pregabalina pode ser utilizada de forma adjuvante, e eu vou explicar isso daqui a pouco, pode ser aplicada de forma adjuvante para a epilepsia. Então vamos lá, eu vou te explicar sobre três indicações que eu trouxe hoje aqui da pregabalina para os pacientes. Mas antes, deixa eu te dar uma dica especial: se você tem ansiedade e você está ganhando peso, talvez você esteja cometendo os atos alimentares compulsivos ou impulsivos. Eles vêm daqui ó, e não têm relação com a fome física. E aí você precisa aprender a lidar com esses comportamentos, e esses atos alimentares formam o que eu chamo de comportamentos orexígenos, que são os comportamentos que fazem a gente engordar. Para entender melhor sobre tudo isso, eu gravei uma aula especial para você. É grátis, você pode acessar aqui no link da descrição desse vídeo. E é sobre os instintos, as emoções e o emagrecimento. E eu espero que eu te ajude. Espero que você goste, ou se você preferir, você também pode acessar o meu canal do YouTube e assistir aos centenas de vídeos que eu já gravei sobre emagrecimento. Então espero que eu te ajude de alguma forma. Mas vamos ao que interessa. Em terceiro lugar, como tratamento da epilepsia. A epilepsia é uma doença que provoca crises convulsivas, aquelas convulsões tônico-clônicas, que realmente deixam o paciente numa situação até socialmente desconfortável. Imagina, você vai para uma festa, tem uma crise convulsiva. Você vai para o cinema, tem uma crise convulsiva. Você está no shopping, tem uma crise convulsiva. Isso é muito ruim para o paciente, causa um desconforto pessoal muito grande. E aí, no caso da pregabalina ela não é o tratamento da crise convulsiva propriamente. Ela é um tratamento adjuvante da doença epilepsia, principalmente no que se refere a reduzir a frequência de crises. Então, é uma medicação utilizada meio que para você estabilizar né, a doença e ela diminuir a quantidade de crises que você tem. Então, é uma ótima alternativa para essa situação. Em segundo lugar, a medalha de prata de hoje, a pregabalina é uma ótima alternativa para a chamada dor neuropática central e periférica. A dor neuropática é a dor provocada por estímulos nervosos. Não é qualquer dor, é a dor que se relaciona com a ativação de nervos e a sensação da dor provocada por isso. Um exemplo de dor neuropática é a neuropatia diabética. Aquelas pessoas que têm diabetes já mais avançado e que desenvolvem alterações neurológicas lá nos pés e que tem a sensação que os pés estão doendo o tempo todo. Isso já era muito incômodo. E aí a pregabalina é alternativa. Mas existe uma outra alteração relacionada à dor neuropática que é comum e que é uma ótima alternativa você tratar com a pregabalina que é a nevralgia pós-herpética. A nevralgia pós-herpética é uma dor que os pacientes que têm herpes, zóster, sentem depois que controlam a doença. Ou às vezes até a dor já inicia durante a própria, o, o início né, da herpes zóster. A herpes zóster é uma inflamação que a gente chama do metâmero, que é um pedaço da pele. É provocada por um vírus e, além de acometer a pele com aquelas lesões bolhosas, né, Que formam aquelas vesículas e, e microbolhas e eclodem, inclusive, existe também o acometimento dos nervos dessa região e provoca dor no paciente. E às vezes essa dor perdura durante meses. E aí a pregabalina é uma ótima alternativa para esse tipo de dor, a dor a nevralgia pós-herpética. Então é uma boa alternativa. Outro tipo de dor neuropática que também pode ser tratada pela pregabalina é a dor relacionada a alterações na medula espinhal. Então, aqueles pacientes que têm lesões de medula espinhal, muitas vezes sentem dor relacionada a estímulo neurológico lá na medula por conta da lesão e ficam com dor crônica. E aí a pregabalina também pode ser utilizada para esses pacientes. É uma ótima alternativa medicamentosa. E em Primeiro lugar, pouca gente sabe disso, mas a pregabalina também pode ser utilizada para tratar o transtorno de ansiedade generalizada. É um tratamento que pode ser utilizado justamente porque reduz a atividade no sistema nervoso central e meio que desacelera o paciente. Às vezes o paciente tem dificuldade de dormir, não consegue apagar no sono e aí ele desacelera utilizando a pregabalina. E dessa forma é uma alternativa terapêutica. não é o tipo de medicação que normalmente eu utilizo nos meus pacientes, porque nos meus pacientes que têm ansiedade relacionada a ganho de peso que são os pacientes que chegam para mim, eu vou diretamente no comportamento que ele tem que leva ele a ganhar peso e aí eu prefiro utilizar medicações que hajam diretamente no neurohormônio envolvido em cada paciente, mas a pregabalina é uma alternativa terapêutica para tratar a ansiedade. É preciso que todo mundo saiba disso. Como eu falei, se você tem ansiedade, pode ser que você esteja ganhando peso. E se você atingir a obesidade, você ficar com IMC 30 ou mais, você vai reduzir o seu tempo de vida. Cada vez as pessoas vão viver mais, a população mundial está aumentando sua perspectiva de vida. Mas você precisa manter o seu corpo bem cuidado e o seu peso controlado para você conseguir atingir todo o potencial de longevidade que você tem. Então, se você precisa emagrecer, emagreça, porque emagrecimento é a medida de promoção de saúde mais impactante da atualidade.